Salve, salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Free Fire e Battleground E galera, para quem tá com dificuldade de resgatar os presentes grátis que a Garena deu ontem Referente ao evento Pro League é, Eu vim aqui, eu já resgatei, vocês podem observar aqui que eu tô pegando os meus, né? Tô resgatando os meus e eu passei ontem à noite, estava em live, ensinei a galera na live e tal lá, para quem não, não sabe eu faço live na Cube então ontem na Cube eu estava ensinando a galera a pegar e a, eu descobri um jeito mais rápido para pegar, porque tá muito bugado o, chá, o site, né? O site da Garena demora um tempo e, e então aí eu peguei a moral de de como você conseguir resgatar esse cubo fácil, tá? Mais rápido. Então eu vou ensinar vocês como pegar mais rápido, beleza, galera? E galera, se você curte jogar Free Fire e também quer ganhar algum presente, diamante, enfim, skins, alguma coisa assim, me segue na TV que eu sempre faço live, sorteio, jogo com a galera, ajuda a galera a subir Dima. Enfim, é, se você já é maior que Dima e quer tentar entrar numa guilda foda, essa guilda que eu participo aqui é o Trimbala, é uma guilda top só pro player que joga ali entendeu aí se você quiser jogar me segue também tá Eu vou deixar o link da Cubi tv na descrição galera tá bom aí é só me seguir lá galera tá e faz um favor pra mim se possível segue lá que ajuda muito tá bom galera então tá galera é pra fazer pra pegar esse esquema fácil bem mais rápido não é que é bem mais rápido é o único jeito porque às vezes a pessoa tenta um pouquinho e para então eu vou explicar para vocês aqui agora como que vocês vão conseguir pegar ele mais rápido na verdade é assim vocês têm que insistir tá bom é para pegar o para os códigos, eu vou deixar os três códigos na descrição, tá? Mas para pegar os códigos, você vai ter que ir na página da Garena Free Fire e no Facebook, tá? Aí você vai entrar lá, só entrar no Facebook, se eu escrever lá Garena, aí vai aparecer o site oficial da Garena, ou a página oficial da Garena, e você vai lá e no segundo post lá vai ter o vai ser o, o post que vocês precisam para resgatar, que vai ter o um endereço para vocês resgatar os prêmios, beleza? Então eu vou mostrar aqui para vocês agora. Vocês vão vir aqui nessa página, tá? Da Garena Free Fire. Opa, deixa eu voltar aqui nessa página aqui, ó. É só vocês digitar a Garena Free Fire e vocês vão vir aqui ó, no segundo post, tá? Esse aqui é o primeiro post, e esse aqui é o segundo. E aqui já tem, galera. Ó, coloque ver mais aqui tem os três códigos. Você vai vir aqui, ó, e vai clicar aqui, ó, em http Rewards, tá? Ó, eu vou ter que logar com o Facebook, tá? E agora eu vou colocar aqui o primeiro código. O código do cubo é Mundial Brasil. Minúsculo. Você vai digitar Mundial Brasil. Minúsculo. Direto. Sem espaço. Sem nada. É só digitar direto. Mundial Brasil. Tá? Só isso. E aqui você vai ficar dando confirma. Tá? Você vai dar confirmar, Vai dar essa mensagem de erro, Vai ficar dando um tanto de mensagem de erro. Galera, você esquece essa mensagem de erro. Só confirmar. Só confirmar. Fica confirmando. Fica confirmando. Até aparecer a mensagem: Parabéns, você ganhou. Tá? Vai indo. Tá? Ó, vai ter os três códigos na descrição. Mas quando você entrar na página, eu vou deixar a página também na descrição do Facebook, tá? Quando você entrar na página, já vai ter os três códigos. Mas eu vou deixar na descrição também, beleza? Ó, fica confirmando, ó. Tá vendo que dá erro? erro e aí até que vai dar assim, galera. Ó, parabéns, você acaba de ganhar. E já era, galera. Deu isso aqui, ó. Vai falar que você vai receber em 30 minutos, tá? Mas não, não recebe em 30 minutos. Às vezes demora duas ou três horas, tá? A minha ontem, é. Eu fiz ontem, eu fui receber. Era. Eu fiz ontem, acho que. Eu fiz na live, era uma meia-noite. Eu vou receber umas 4 ou 5 da manhã. Tranquilo? E aqui é, é isso, galera. Então é só isso, tá? A página vai estar tá na descrição. Você vai lá na, pá, vai, vai lá na página, clica lá na, na descrição do vídeo. Você vai ser redirecionado para a página do Facebook. Depois você vai clicar igual eu fiz ali no endereço que é esse endereço do sorteio. E aqui você vai colocar os códigos, tá? Vai ter três códigos: o primeiro é, é da Caroline, o segundo é de cinco tickets de diamante de arma, e o terceiro que. Que é o, o terceiro, que é o mais importante, que é o cubo, que é para você pegar aquela skin rara, tá? Se você curte o coringa, com esse cubo você vai conseguir pegar o coringa de graça, galera. Então corre lá que até a, acho que é hoje, até as 11 horas da noite, é o último dia para pegar, beleza, galera? E lembrando, galera, que esse esse presente ele vai vir em forma. Vai vir lá no seu correio, lá nas mensagens, tá? Então, depois de uma meia hora, você abre ele lá e vai lá no correio e observa se o cubo chegou, tá bom? É só ficar abrindo o jogo durante 20, 15 minutos. Passa 15 minutos, você abre o jogo, 20, que uma hora ele vai chegar. Tá, ele vai ser, vai demorar um pouquinho, mas desde que deu ali parabéns, você já recebe o cubo. Beleza, galera. Espero que vocês gostem do vídeo. Ficando por aqui, um grande abraço. Fiquem com Deus. E até mais.